E beleza, pessoal, que droga, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, tô aqui para trazer o vídeo de atualização do Minecraft para a versão 1.5. Então, vamos ver o que é que tem de novo aqui, né, no Minecraft. Primeira coisa, eu vou mostrar os blocos. Aqui é o bloco de redstone, que tá aqui na parte da redstone, no modo criativo. Eu não vou ensinar como craftar nada, tá? Só vou mostrar a atualização. Caso você queira saber como craftar, vai lá no fórum de Minecraft ou você baixa aquele mod lá, o Recipe Book. Então aqui é o bloco de redstone, que ele serve. Ele tá na atualização de redstone, né? Que se você fazer uma construção de redstone lá e se bota lá, ele dá energia. Aqui é o minério do Nether, que é esse quartzo, eu acho. Aqui é o minério do Nether, que ele vai ser encontrado no Nether, claro. E desse minério aqui, vocês vão pôr na fornalha, eu acho que botar na fornalha. Vocês vão poder fazer esses tipos de blocos aqui. Que é mais como decoração mesmo, que ficou bonito. Fiz aqui essa pequena construção aqui com esses blocos, pra vocês verem que é bem bonito até. Então vamos lá. Eu já fiz aqui, né? Então, vamos para aqui. Aqui é o pressure plate de ouro. Só que ele não é um pressure plate normal para abrir portas. Não. Ele é só para itens. Caso você queira tá fazendo um mapa de Minecraft, aí tu vai botar alguma coisa que é pro item lá, tipo no gelo. Aí o item cai aqui, a mesma coisa esses dois, só muda que eu acho que o de ouro é de ferro, que tem mais sensibilidade. Não sei. Aqui é uma placa de energia solar que serve para dar energia mesmo. Quando está de dia, só de dia, ele dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 pozinhos de redstone de energia. Aqui eu mostrei, eu fiz aqui. Um que você pode pôr assim no lado da sua casa para dar energia em alguma coisa. Aqui. Agora vamos passar pro outro. Esse 1.5, ele foi mais para redstone mesmo, eu acho. Aqui é o outro tipo de repetidor, mas é comparador, é outro, eu não sei mexer muito com ele. Se dá para fazer isso aqui. Aqui é um dispenser normal, mas só que ele tem essas diferenças aqui que você pode, conforme o jeito que você bota, ele fica diferente. Ai, não sei botar. Ele fica diferente conforme o modelo que você bote. Aqui, esse negócio é interessante. Aqui ele, o nome dele é um funil, que para quem faz mapa de Minecraft, ele vai ajudar bastante. Quer ver? Eu vou pegar alguns itens aqui. Beleza. Aqui, aí se você pôr um baú embaixo e você jogar os itens aqui no funil, tá bom? Ele vai pro baú direto aqui, ó. Tem aqui esses blocos, né? Slab escada. Aqui eu vou mostrar pra vocês lá no Nether. Que esse minério é bem fácil de achar até. Cara, o Nether tá dando um pouquinho de lag por causa desse minério, mas também. Ele é bem fácil, achei rápido até. Ah, aqui já tem. Ó, e vem, tem muito. Deixa eu ver aqui.
Com qual picareta ele dá pra pegar? Tiver com a picareta de diamante, ele pega, dá XP, ele vem aqui. Tu vê a picareta de ferro. Picareta de ferro dá. De pedra dá. Demora, mas dá. E nossa. Então dá pra pegar qualquer uma picareta. A diferença é só a velocidade que ele tira. Então é isso, galera. Essa foi a atualização do Minecraft 1.5. Espero que vocês tenham gostado da atualização e do vídeo. Se você gostou, dê um like aí. Um favorito e comente o que você achou.